Olá pessoal, tudo bem? Sou José Nkanzi e faço este vídeo daqui de Moçambique, precisamente na cidade e província de Maputo. Olha, o ex-bispo Alfredo Paulo, ele volta a publicar vídeos de ataque contra o Bispo Macedo e a Igreja Universal. E neste vídeo eu quero falar de alguns comentários e análise. Como todos sabem, o Alfredo Paulo passou por uma tragédia familiar recentemente, onde seu filho Lucas Paulo matou a própria mãe, esposa do Alfredo Paulo, com mais de 20 facadas, segundo as informações da imprensa portuguesa. E nós aqui do canal publicamos essa reportagem. Eu creio que aqueles que estão ligados lembram dessa reportagem. Quem não conhece a história do Alfredo, pode procurar aqui no canal, em Defesa da Fé Inteligente, que nós fizemos um vídeo com a história completa e verdadeira deste ex-bispo Alfredo Paulo. Pois bem, no dia 3 deste ano, ele voltou a publicar um vídeo do seu comparsa David Vieira, com uma entrevista com um ex-pastor da IURD, que trabalhou na instituição há décadas, entendam bem, marcando o seu retorno ao trabalho que ele chama de denúncias. Mas eu chamo de fofocas, calúnias e defamações. E isso não é minha opinião pessoal. Isso é um fato reconhecido pela justiça brasileira. Exatamente isso, é reconhecido pela justiça brasileira. O Alfredo Paulo, pessoal, ele foi condenado a pagar mais de 1,7 milhão à Igreja Universal por defamação e calúnia. Inclusive, ele, para quem não sabe, é considerado foragido da justiça lá no Brasil. Exatamente isso. Sinceramente, eu particularmente não queria mais fazer vídeos falando do Alfredo, porque eu achava que ele já tinha esquecido esse trabalho de denúncias, de calúnia, de defamação. Aqui não estou a falar dele voltar à Igreja Universal ou elogiar ninguém da instituição, não é nada disso. Eu estou a falar de uma mudança de comportamento, de um arrependimento. E parece que ele vinha bem, vinha fazendo suas reuniões, pregações virtuais e tudo mais. Aí, para mim, estava excelente, estava de parabéns. Mas, com o ódio e a mágoa com a Igreja Universal e ao Bispo Macedo, não deixa o Alfredo ter equilíbrio. Ele volta a fazer o mesmo trabalho. Junto a isso, também crédito à má influência e amizade. Eu já gravei um vídeo no canal que falo sobre tudo isso. Por exemplo, este ex-pastor David Vieira, você olha o indivíduo e já percebe que ele tem um desequilíbrio. Você percebe isso? O sujeito é obcecado por tudo que acontece na universidade. Vocês já prestaram atenção nisso? Mas é o seguinte, as escolhas são pessoais. Se o Alfredo quer continuar este trabalho, vai em frente. Não podemos fazer nada. Apenas analisar e mostrar as inconsistências e incoerências dos discursos, das narrativas e das mentiras publicadas por ele. Por quê? A escolha é pessoal. Ele que escolhe continuar esse trabalho. Mas, na minha opinião, ele estava num bom caminho, com as reuniões virtuais, com aquilo que ele vinha fazendo. É o seguinte, como o Alfredo Paulo, ele está a trazer à tona alguns assuntos que nós julgávamos ultrapassados e, novamente, com nenhuma comprovação de crimes. Por quê? Estes atos foram investigados pela polícia, não por Alfredo. E a justiça brasileira, na época que a igreja ainda nem tinha tantos recursos, força, que hoje a igreja tem. Eu quero trazer aqui alguns questionamentos sobre os últimos acontecimentos da vida do Alfredo Paulo.
Alfredo Paulo, quando começamos a questionar ou julgar as pessoas sem provas ou simplesmente por indícios ou possibilidades, isso não se torna algo muito subjetivo e perigoso? Você já havia feito isso, insinuando participação da Igreja Universal na tentativa do suicídio do seu filho. Lembra disso? Eu só queria te lembrar, usando a sua mesma métrica, lembra disso? Eu vou fazer apenas alguns questionamentos. Por exemplo, primeiro questionamento. Alfredo, você perdoou seu filho mesmo ou apenas estás a fingir por ter ficado numa encruzilhada? Não é isso que está a acontecer? Porque é o seguinte, é notório que se você não perdoasse seu filho, isso iria dar razão às pessoas que te acusam. Claro, evidente. Então, praticamente era a única solução para você manter as aparências para o seu público, para os seus seguidores, para as pessoas que te admiram. Isso é normal, acontece. Veja, eu não estou aqui a afirmar nada, como você e os seus amigos fazem nos vossos trabalhos ou nos vossos vídeos. Eu apenas estou a fazer um questionamento. Segunda questão, Alfredo, se você não tivesse entrado neste tipo de trabalho, a sua esposa teria morrido, teria perdido a vida? Porque se você tivesse optado por levar uma vida normal, sem todo esse trabalho, não estaria a fugir, não estaria a fugir do Brasil. E possivelmente isso poderia não ter acontecido. Concorda, Alfredo? Eu creio que no fundo você concorda. Porque é isso mesmo, você tem saudades do Brasil, mas você não pode. Novamente, eu não estou a afirmar nada. Estou apenas a fazer um questionamento. Terceira pergunta. Alfredo, se você tivesse aceitado a repreensão da Yuri e tivesse aceitado trabalhar fora do altar, esta tragédia teria acontecido? Reflita, Alfredo, reflita nesses questionamentos, porque são importantes. Eu volto a repetir, eu não estou a afirmar nada, estou apenas a fazer um questionamento, Alfredo. Presta muita atenção nisso. Pergunta 4. Alfredo, se você tivesse levado uma vida normal, mesmo fora da Yuri, e com todas as suas discordâncias, isso teria acontecido, porque é normal, todo mundo sai e discorda certas coisas. Mas se você tivesse feito isso, não teria sido diferente? Eu não estou aqui, meu irmão, a afirmar nada. Estou apenas a fazer um questionamento. Pergunta assim, o que a família da sua ex-esposa pensa sobre seu trabalho? Será que eles aprovam esse trabalho? Será que eles concordam com os seus vídeos? Porque foi as suas escolhas, ou melhor, foram as suas escolhas que te levaram a este momento. Eu creio. Então, tudo isso são apenas alguns questionamentos, algumas perguntas. Aqui eu não estou a afirmar nada ou a falar do lado espiritual, não. Estou a fazer apenas uma análise e questionamento de vida, que é algo que possa te ajudar. Irmãos, eu fico por aqui e gostaria de convidar a todos vocês a curtirem os vídeos, a deixarem um like e publicarem os nossos vídeos, partilharem com os vossos amigos e familiares. E não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, acionando o botão vermelho do YouTube, que você estará inscrito no nosso canal e vai passar a receber os nossos vídeos. Que Deus abençoe a todos, até o próximo vídeo.